No fim do mês de setembro, a Lagoa TV recebeu de um web espectador a foto de um documento que diversas pessoas assinaram para que houvesse rodeio em Tapes no ano de 2015. Uma das assinaturas é a do prefeito municipal, que, segundo o web espectador, assumiu o compromisso de realizar o evento. Questionado pela Lagoa TV sobre o evento, o prefeito disse que a falta de autorização da FEPAM impossibilita a realização do mesmo. A vontade existe, sem dúvida existe a vontade. Houve um freio ali, até por causa da licença ambiental, né? E eu tive que simplificar o projeto muito, muito, simplificar bastante, né? Porque havia um entendimento ali de havendo banheiro, só para vocês terem uma ideia como é que é o critério da FEPAM. Nós teríamos que fazer ali a ligação lá com a estação de tratamento. Então, na verdade, ali naquele local, até a estação de tratamento, é impossível de fazer uma ligação. O custo disso não teria como fazer. Então aí eu sucumbi, tiramos fora os banheiros, e aí vamos fazer com banheiro químico, porque um evento de rodeio, normalmente 4, 5 dias, tu faz com banheiro químico, vem carreta de banho também, então não precisa tu usar isso. Então nós colocamos lá luz, já tem energia, a água vai entrar logo em seguida agora, amanhã a Corsan vem aqui já para tratar sobre isso. Então, quer dizer, fica bem adiantado. Aí vem a outra parte, a licença ambiental. Nós já entramos com a licença ambiental e havia a possibilidade, se caso houvesse a licença ambiental agora, em setembro, nós faríamos o rodeio. O que aconteceu? Veio o caso do Mormo. Né? Eu acho que muito por isso também, a própria FEPAM, vendo isso, não liberou, porque no ano passado chegaram a liberar para nós fazer o acampamento do 20 de setembro lá. A vontade é fazer o acampamento da Arte Gaúcha e o rodeio junto. Agora nós temos que entender a doença do Mormo. Saiu um caso recente agora. Confirmado esse caso recente, nós temos que esperar mais 6 meses para ficar livre dessa zoonose, que é grave, ninguém está dando bola, mas é uma coisa grave, porque vai para o ser humano também, a gente tem que ter essa preocupação. Houve rodeios na região, eu considero esses rodeios que houve um pouco de negligência, eu acho até, e arriscaram a pele. Né? Vamos supor que tivesse dado uma zebra aí de ter um caso disso aí confirmado, com as pessoas conduzindo e chegando perto de cavalo, que causa, inclusive, a morte de humanos. Eu acho que é uma coisa muito séria. A gente tem que pensar muito em fazer isso aí. Agora, a vontade, sem dúvida, existe e que uma hora para outra vai ter que sair. Esperamos a licença ambiental.